talvez a cena mais marcante para mim, quando pai me tornei, foi cada um deles, o menino antes, a menina depois, depois eu tive outro menino, mas eles, assim que nasciam, né, o gesto da mão, que você esticava o dedo e a criança segurava no dedo e ficava, e às vezes você encostava o dedo, que é uma das cenas do ET. Quando eles, em estado de aproximação, os dedos se encostam e acendem. Essa cena, Spielberg, um grande pensador judeu, tirou de um dos símbolos católicos mais exuberantes, que é o teto da Capela Sistina no Vaticano. Quando, na criação maravilhosa de Adão e Deus se encontrando na obra de Michelangelo Buonarroti, os dedos quase se encontram, porque o que você e eu passamos na vida é atrás de um dedinho que a gente possa encostar. Abandono é quando você não tem um dedo para encostar. Abandono é quando você não tem quem te estenda a mão. A gente sabe disso, porque aqui nesse espaço agora há muitas professoras e professores, muitos colegas meus. Eu sou professor há 48 anos. Eu sei quem é professor aqui à distância, por causa das olheiras, né? A gente identifica. E uma boa parte de nós se dedica ao magistério em busca de não deixar que as crianças não tenham dedinho para encostar. Nesse tempo pandêmico, de dificuldade imensa, em que a pobreza foi duplamente vitimada pela pandemia e pelas condições prévias que tinha, que se agravaram no tempo pandêmico, uma parcela grande demais de minhas colegas e meus colegas da educação pública se multiplicaram por 30 para conseguir fazer com que as crianças não ficassem sem acudir, sem soltura de vida que pudesse ajudá-los. Claro, quantas vezes você que é professor ou professor sabe que é você a única que é um dedinho para encostar. Vou contar uma coisa que quem não é da nossa área, às vezes não entende. A área mais complicada na educação escolar é a educação infantil. Não para ensinar em si, inclusive porque é um momento lúdico muito forte para as crianças, e elas aprendem mais com a brincadeira, mas é para conviver com elas. Uma sala de aula de educação infantil, isto é, de crianças de 4, 5 anos de idade, 20, 25 crianças de 4, 5 anos de idade numa sala, é um desespero. Cada uma delas é quase uma bomba, pronta a desarmar. Às vezes tem vontade de chamar o GAT dentro de uma sala, porque você vai acudir uma criança, a outra sai correndo, você vai atrás dessa, a outra pula o muro, você vai atrás dessa, a outra fura o olho da outra. E você, professora, ou alguns professores, ficam o tempo todo. E na hora que toca o sinal do intervalo, do recreio, da parada, você tem que deixar a gente tomando conta dela, senão elas se matam de alegria. E aí você, professora, está indo para a sala dos professores e professoras, às vezes tomar um café, comer uma bolacha ou chá. A única coisa que nos dão para comer é café, chá e bolacha. Eu saí agora de um camarim magnífico, pleno de coisas, né, para eu experimentar. E eu aproveitei com alegria. Uva, né? Tinha coisas, assim, coisas que eu gosto mesmo e que fui afagado com isso, mas quem aqui bateu palma come café, bolacha e chá, né? Alguns nem bateram palma porque não tem força para isso. Claro que isso não impede que aqui estejam. E que amanhã, às 7 horas da manhã, esteja na escola. Ou se der aula na área rural, às 6 da manhã está saindo. Ou antes até. E vai até 11 da noite, porque dá aula no estado, na prefeitura, faz curso de pós-graduação, estuda, volta, faz isso nas férias. Domingo passa o dia inteirinho com aquela beleza que estava ontem, corrigindo prova, organizando material, estruturando coisas, e não desiste. E aí a professora sai da sala, enquanto as crianças estão para o intervalo. De repente ela olha para trás e fica uma menininha de uns 5 anos. Ela pensa assim... Volto e pergunto o que foi, perco no intervalo, ou finge que não vi. Sabe o que faz? Volta e faz uma coisa. Põe a mão no ombro da menina de leve, carinhosamente, a menina até assusta. Uma parte das crianças, ela tem pânico do toque adulto, porque ela é vítima de brutalidade sexual, física, de espancamento, e o toque adulto, às vezes, a deixa... A gente precisa muito cuidado ao pôr a mão no ombro de uma criança, porque uma parte ela reage, e reage com susto, com medo.
E aí você disse, o que foi? Ah, não foi nada, professor. Fala para mim. Ah, não foi nada, não. Fala. Ah, sabe o que é, senhor? Meu pai foi viajar e minha mãe falou que ele vai demorar para voltar. Aí você entende. Aí sabe o que você faz? Você pega a criança pela mão e fala, vem comigo. Vem comigo. Aí ela vai. E você perde seu intervalo, não tem importância. E ela vai com você. E onde você vai, ela vai a semana inteira. Tia, tia, grudada em você. Sabe por quê? Porque você é o único dedinho que ela tem ainda. Para não ficar abandonada, desesperada ou silenciada.